Eu, na verdade, devo a melhor parte, provavelmente, da minha vida ao cogumelo. Aqui é um pátio onde a serragem é lavada, então a água resultante dessa lixiviação ela é recolhida e depois encaminhada para aquele tanque de tratamento onde nós recuperamos parte dessa água do reuso. E essa serragem nós adquirimos de outras indústrias, no caso aqui da indústria de madeira. Para certificar que não há misturas com outras substâncias, nós vamos até a madeireira, nós vamos até a serraria, verificamos se não há contaminação no produto e depois nós firmamos um contrato, um acordo, para que eles tragam esse material com regularidade para a gente usar como matéria-prima. Então, basicamente, são serragens de eucalipto que nós usamos aqui como matéria-prima, além os farelos, né, de arroz, farelo de trigo, outros tipos de farelo que nós misturamos depois para enriquecer, a serragem. Aqui é a parte da produção do composto propriamente dito. Então nós temos um misturador onde a serragem que nós vimos lá fora é misturado aos farelos, à água, ao calcário para regularizar o pH, que ela é misturada no misturador, depois ela é empacotada em saquinhos plásticos dotados de filtros. Esses saquinhos são colocados em carrinhos e depois os carrinhos entram na autoclave. Na autoclave ele vai ficar por cerca de 4 horas e meia a uma temperatura de 121 graus, para a esterilização total desse material. Aquele bloco, depois de esterilizado, ele passa por um processo de resfriamento. Nesta outra sala, lá qual não temos acesso, porque ela sai da autoclave a cerca de 100 graus. E para ser inoculado, ou seja, para ser semeado com fungo, ele precisa estar de 20 a 25 graus. Então, naquela sala tem equipamentos que refrigeram esses blocos e depois de refrigerado ele passa para esta sala, onde ele é colocado numa esteira e a esteira vai fazer o resto do processo, vai levar para a sala de inoculação, onde ele vai receber a semente, depois ele vai ser lacrado e aí colocado finalmente na sala para paletização. Nessa sala, depois de paletizado, ele vai ficar até o final do dia, até encerrar o dia de trabalho. Então, essa é uma antessala onde os blocos ficam guardados em ambiente climatizado. E aqui ficam também as caixas que, uma vez saíram, foram lavados, esterilizados e ficam aqui até serem enchidos com a nova produção. Essa sala onde nós estamos é uma sala de desenvolvimento do micélio, que são os fungos que nós colocamos lá na sala de inoculação. Então ele vem para essa sala, fica aqui durante 30 dias antes de ser entregue para os nossos parceiros produtores. Nesse período ele permanece a uma temperatura que varia de 20 a 23 graus, e com os níveis de gás carbônico, CO2, mantido em torno de 1000 ppm. A inspeção é visual, ela identifica basicamente contaminações bacterianas, contaminações fúngicas, através de outros fungos, tricodermas, verticínios, penicílios, e possíveis falhas no saco de contenção, ou seja, furos, né? E também verificamos a velocidade de crescimento. Aqui é onde são trazidos
aqueles blocos que não passam pela inspeção lá na câmara de baixo. Nós notamos que no mesmo lote você tem blocos que estão marronzinhos. Então este bloco está perfeito. Esse bloco aqui, ela não formou a casca, né? Então ela está com seu desenvolvimento bastante atrasado. Então isso que nós podemos notar. Não significa necessariamente que ele esteja contaminado, mas significa que o desenvolvimento dele está atrasado. Antes de ir para a produção, o saco é removido, procedemos uma lavagem dos blocos para remover possíveis contaminantes e depois ele vem para essa sala para a produção. E nessa sala ela permanece de 4 a 5 meses em produção até atingir a produção plena e depois, quando ele entra em declínio, ele é retirado daqui e depois descartado, destinado para compostagem. Contra alguns insetos que podem vir entrar na sala, nós usamos armadilhas, né, essas peças amarelas que estão aqui, e servem também para contagem de quantidade de moscas presentes no ambiente. Dependendo da quantidade, nós sabemos que precisamos fazer uma desocupação total da sala e uma higienização completa. Então, ela serve para captura dos insetos adultos, para impedir que ela se multiplique, e também para controle de quantidade de moscas presentes no ambiente. A certificação orgânica não permite nem o uso de cloro na sala de produção. Então nós não usamos cloro. Usamos água e sabão para lavagem do piso. Cloro é usado para os utensílios somente e a lavagem é feita fora da sala de produção. E testamos também a utilização de água ozonizada, né, que é utilizado para lavagem de pisos e paredes e utensílios também. A durabilidade depende muito das condições de estocagem. O correto é deixar estocado em câmaras frias ou geladeiras em torno de 2 a 3 graus. Nessas condições, ela permanece bom por mais de uma semana. Agora, se nesse intervalo ela ficar sujeita a temperaturas altas, 10, 15, 20 graus, ele vai gradativamente diminuindo essa durabilidade. O laboratório tem basicamente três funções. A primeira função importante é a de controle da qualidade dos blocos que nós produzimos aqui. Então, a segunda função do laboratório é em relação ao apoio aos nossos parceiros. E a terceira função do laboratório é o de pesquisa e desenvolvimento. Hoje o cogumelo, para mim, é tudo. Né? Eu abandonei a profissão de arquiteto, que eu sou. Hoje faço a produção de composto de cogumelo. Vivo para isso e vivo disso. Estou muito satisfeito com aquilo que eu faço, justamente porque ela possibilita uma oportunidade de vida, uma oportunidade de negócio e a mudança de vida de muitas pessoas. É isso que eu tenho notado nesses anos. Esses 40 parceiros que eu tenho, a maioria deles, a grande maioria, considero hoje meus amigos, né? Vejo que muitos vivem e vivem satisfeitos com a produção, né? E isso me deixa assim, bastante realizado. Então você poder trabalhar com aquilo que gosta, né? E que satisfaz as outras pessoas. Você vê os seus colaboradores também, melhorando de vida. Né? Eu tenho colaboradores de mais de 15 anos. Né? E a gente tem acompanhado a evolução da qualidade de vida dessas pessoas.
Então isso é fantástico, né? E o cogumelo é que proporciona isso tudo, né? Nós começamos realmente do nada, do zero, conhecimento nenhum, né? Fomos atrás, fomos buscar conhecimento, fomos buscar tecnologia, hoje desenvolvemos tecnologia. E essa pesquisa é o mais instigante, né? O desafio me move. Vencer uma etapa desse desafio é extremamente gratificante.